Esse moço de compromisso, de palavra cumprida. O prefeito da maternidade, o prefeito da saúde parnaibana, Elvis César. Boa tarde para todas e para todos. Hoje está um momento, eu percebo o piloto. Obrigado, viu, amigo? Obrigado. Tá ligando o ar-condicionado, está tentando fazer um clima harmônico para nós, não é? Então, assim, hoje eu percebo até que nós estamos com poucas palmas, porque nós estamos, graças a Deus, com muitos bebês, não é? Graças ao bom Deus, nós estamos com muitos bebês. Eu quero agradecer a todos da prefeitura que trabalharam e trabalham por esse projeto. Esse projeto é algo especial, esse projeto é algo que é da vontade de Deus. É repercutir coisas, dignidade, é repercutir ajuda, conforto, qualidade para as pessoas. E nesse sentido, agradecer minha esposa, agradecer o secretário Fábio, todos, agradecer o nosso corpo médico, sabe? Eu tento, só porque está líder hoje, tem que usar esse boné, sabe? Porque só daqui 20 anos vai ser líder de novo, então tem que usar o boné. Ó, o que que ocorre? E pior que nós amamos os santos também, né? Veja bem, agradecer todo o corpo médico aqui de Santana de Parnaíba, e quando a medicina é empregada de uma forma, eu tento melhorar todos os dias. Eu acredito que os senhores e as senhoras também, enquanto cidadão, enquanto pai, enquanto marido, sobretudo, enquanto prefeito, sabe, pai, eu tento melhorar todos os dias. E eu vejo nessa profissional, a doutora Natália, e eu tenho dificuldade, porque muitas vezes eu a vejo e não a conheço, não é? Mas eu ouço falar do trabalho dela. E ela emprega o melhor do que ela faz. E é isso, hoje é o nosso chamado. Eu como prefeito, vocês como pais, como mães, nós fazemos o melhor, o melhor. Hoje, essa geração aqui não teve a graça de nascer na nossa maternidade, mas nós estamos completando um trabalho de um pré-natal de excelência com o nascimento agora na nossa maternidade. Isso repercute, sabe no quê? Combate à mortalidade infantil, que é o número um, é a importância número um para nós. É impactar a vida das pessoas, é melhorar, é salvar, é empregar dignidade, é facilitar a vida das pessoas. E essa é a grande diferença. Graças a Deus, muitas cidades, pais, muitas cidades vêm aqui aprender como fazemos isso, ou melhor, compartilhar como é feito esse programa. E nós temos propagado isso para boa parte do estado. E passado à frente, é um programa vencedor. Então, empreguem o melhor. Nós estamos fazendo aqui, já estamos trabalhando já a primeira infância do seu filho, da sua filha. Nós temos 5 novas unidades de ensino infantil para serem entregues até janeiro. Então, seu filho e sua filha têm vaga já garantida antecipadamente no ensino infantil, tanto na creche como no pré-1, no pré-2. E olha, o que a Selma falou tanto aqui de bebê, de conflito, tem duas coisas que vão fazer diferença na vida dos nossos filhos. Uma é Deus. Uma é Deus. E a outra é um ensino infantil de excelência. E é isso que nós estamos trabalhando para fazer. Olha, mãe, olha, pai, nós estamos trabalhando para empregar o melhor ensino infantil de toda a região. E isso que vai diferenciar, que o seu filho amanhã vai ser um presidente de empresa. Isso que vai diferenciar, que o seu filho amanhã vai ser um grande profissional.
é o ensino infantil. A maior ferramenta de combate a desigualdades sociais é você, Luiz. É, esse cuida de mim também. Ó, a maior ferramenta de combate a desigualdades sociais, educação. Educação, pai. E é isso que nós estamos trabalhando aqui. Eu não vou me alongar muito, hoje eu tô aí me recuperando, graças a Deus, de uma hérnia de disco. Estou 4 meses e meio acordando e dormindo com dor. Então, estou me recuperando de uma hérnia de disco. Tinha muitas coisas fantásticas para serem faladas. As nossas unidades de saúde só avançando. Todos os bairros terão refúgio, Sítio do Morro, Ingaíno já temos, Chácara das Garças já inauguramos, Chácara Solar 2 já iniciamos a construção, Curuquá inauguraremos em breve, mais 10 unidades de saúde sendo construídas, melhorando o sistema de saúde, a maternidade, fazendo uma luta de um pré-natal. A gente busca, como a doutora Natália está aqui, é a nossa chefe da nossa pediatria, é um pré-natal de excelência. É o melhor pré-natal para a gente ter. Nós somos a cidade que mais reduziu a mortalidade infantil no eixo metropolitano. E isso que é importante para nós. Então, pessoal, muito obrigado por tudo, por acreditarem. Obrigado por criarem bem seus filhos, os seus filhos que vão construir uma grande sociedade, os seus filhos que vão farão da nossa cidade uma grande cidade. Pode impactar isso. Amanhã nós temos o ano que vem nós temos uma meta tão interessante, que é quando eu pensei nela, as pessoas falaram assim: esse prefeito está sonhando. Mas eu estava sonhando mesmo. Mas nós vamos colocar em prática como tudo que falamos. O ano que vem é o ano de nós levarmos todos os jovens para a universidade. Isso é um brilho, é uma inspiração nossa. Nós temos aberto polos universitários em todos os bairros. Esse é um grande luta nossa. E o ano que vem já os uniformes das crianças da creche já vão ter um timbre assim: eu vou para a faculdade. Porque nós já estamos profetizando e trabalhando a vida dos nossos filhos. É isso que nós estamos fazendo. Obrigado pela oportunidade. Deus abençoe vocês, tá? Esse chorinho aí fazia um tempo, a gente é um chorinho que às vezes no meio da madrugada nos incomoda, mas vocês vão ver que já já vai ter uma saudade desse choro tão maravilhosa, tá? Deus abençoe, viu? Muito obrigado.